Wesley, fazendo o teste aqui do jogo Street Fighter Alpha 2, Playtronic que acompanha a caixa, o berço, o manual e o cartucho. Muito conservado, Playtronic. Tudo Playtronic, manual, Playtronic, caixa Playtronic, tudo original aqui, genial. Jogo Playtronic. Então, Playtronic, isso aqui. Vou fazer o teste nele. Nesse Super Famicom, nesse Super Nintendo. Ó, esse jogo de primeira. Aproveitar e fazer o teste nesse Super NES Mario 7 aqui, ó. Que acompanha Super Mario All-Stars, Super Mario World, um jogo só. Ele acompanha a caixa, com isopor, com RF, com a fonte original, RF original, os manuais e panfletos, saquinhos, cartuchos com protetor. Acompanha tudo. Plásticos, manuais, encartes, manual do console, manual do jogo. Então vamos aqui volta e dois controles. Essa versão acompanhava dois controles. Bem, vou fazer o teste aqui do jogo. Vou pôr em verso aqui. Belezinha, mas aproveitar e testar os controles desse videogame. Testar aqui o controle Play 1, né? Um para um lado, outro, para cima, para baixo. Soco fraco, soco médio, soco forte. Chute médio, chute fraco, chute médio, chute forte. Start, beleza. Agora no outro controle, Play 2. Ó. Direito, para esquerda, para cima, para baixo. Soco fraco, soco médio, soco forte. Chute fraco, chute médio, chute forte. E o start também funcionou. Então, assim, tudo perfeitamente testado.